Convidamos o senhor Walter Abreu para fazer a sua apresentação no painel Políticas Públicas. Bom dia, pessoal. Quero agradecer muito ao Grupo UFRG, na pessoa do Thiago, ao Carlos Evangelista, presidente da ABGD, pela promoção de mais esse fórum. Devido às contingências aí sanitárias, a gente está participando aqui de forma remota, mas muito feliz de contar aí com mais de 2.500 participantes inscritos e com um seletíssimo grupo de palestrantes e debatedores. Eu sou Walter Abreu, diretor da ABGD em Minas Gerais e sócio-diretor da Serenor Energias Renováveis, a Sertão Solar, sediada aqui em Montes Claros, que trabalha exclusivamente na microgeração em parceria com pequenos produtores e pequenos empreendedores, fazendo o que a gente sempre defendeu como política pública, de conseguir que a geração distribuída, especialmente a microgeração, se torne uma grande ferramenta de inserção social. Planificar aqui o conceito de políticas públicas. Políticas públicas são a resposta do Estado às necessidades do coletivo, que, por meio do desenvolvimento de ações e programas, objetivam o bem comum e a diminuição da desigualdade social. Esses programas e ações precisam ser estruturados de maneira funcional e sequencial para tornar possível a produção e organização do projeto. Nós estamos trabalhando há vários anos para que este projeto de fazer da geração distribuída um fator de inserção social e desenvolvimento regional, ele decole com mais vigor. Mas ainda falta ao entendimento, à percepção, à absorção deste conceito pelos dirigentes dos três níveis do Estado, seja município, Estado, a União, da agência reguladora da ANEEL, para transformar realmente a geração distribuída em um fator de inserção social, como política pública. E a gente vai tratar um pouco disso aqui, agradecendo a parceria da Marina Meyer, da ABGT, da Bárbara Rubim, da Danúzia Arantes, do Tássio Barbosa e do Zelmut Martin, que também estão inscritos nesse painel, para a gente discutir, e chegar a uma resposta, né, que está nessa primeira transparência aí. Por quais razões os governos não acreditam? Por que os governos não acreditam que a AGD pode ser esse grande motor do desenvolvimento e da inserção social? Então, mostrar para vocês aqui, eu estou em Montes Claros, sou Walter Abreu, diretor da ABGD em Minas Gerais, sócio-diretor da empresa Serenor Energia Renovável. Sertão Solar é o nosso nome comercial, e uma empresa que nasceu com o DNA de fazer inserção social. E o que eu apresento como diretor da BGD, há pouco tempo atrás, como secretário de Desenvolvimento Econômico do município de Janaúba, e agora como empresário do setor, é sempre no sentido de fazer a oportunidade chegar àqueles que mais necessitam. Nesse mapa aí, vocês podem perceber os contornos geográficos das regiões norte de Minas e Vale do Jequitinhonha, eles coincidem exatamente com o contorno do mapa solarimétrico que foi produzido, divulgado pela CEMIG. Conclusão óbvia: aonde tem mais sol, tem mais pobreza. Não por culpa do sol, por culpa de políticas públicas inadequadas, mal concebidas e mal aplicadas. E chegou a hora de mudarmos esse conceito de políticas públicas que briga com a natureza, que briga com o clima. Nós vamos estabelecer políticas públicas favoráveis e amigáveis ao nosso clima, porque a gente tem certeza disso com toda a capacidade do ser humano, a inventividade, a inteligência, nós não vamos conseguir mudar isso. Então, vamos trabalhar com políticas públicas que sejam aliadas do nosso clima. Então, a nossa região está aqui,
eu vou seguir para a apresentação seguinte, para a tela seguinte, e mantendo os dois mapinhas aí à nossa esquerda e mostrando a população e os dados socioeconômicos da nossa região. 2.744.000 habitantes, dos quais 1.507.000 são pobres, e destes, 716.000 são extremamente pobres. Nós estamos no ano de 2020, século XXI, com tanta tecnologia, não conseguimos enfrentar com resultados positivos, eu diria que tenham que ser extremamente positivos e urgentes, este problema. E essa grande massa da pobreza está concentrada nos pequenos municípios, nas áreas rurais dos pequenos municípios, e chegou a hora dos governantes entenderem que a energia solar pode contribuir para um enfrentamento decisivo deste grave problema que está na tela de todos, com uma grandiosíssima vantagem, sem precisar de dinheiro público. Nós precisamos apenas de coordenação, articulação e, principalmente, segurança jurídica, para que a geração distribuída seja e faça cumprir o seu papel de fator de inserção social. É preciso que tenhamos segurança jurídica. Esta decisão não pode estar restrita a um colegiado de diretores da ANEEL, com todo respeito aos integrantes deste colegiado da diretoria. Esta decisão tem que passar para o Conselho Nacional, como já foi, tem que ser discutida rapidamente e com uma decisão favorável para que a geração distribuída cumpra o seu papel e contribua para a inserção social de milhões de pessoas, especialmente no semiárido, onde o sol até então é um grande problema. Eu quero demonstrar rapidamente aqui, nesses 15 minutos que eu tenho, qual é o projeto, como é que ele pode ser implantado. Está aí na tela, 1 giga, que representa 0,5% da matriz elétrica nacional, que é um número equivalente a projetos privados de empresas que estão por implantar aqui na região nossa, Janaúba, Jaíba. Nós temos projetos aprovados aqui já com conexão outorgada, com licença ambiental, com tudo. Projetos de 1 giga, que são extremamente bem-vindos, diga-se de passagem, que vão gerar milhares de empregos na fase de implantação, que vão gerar uma receita tributária para os municípios onde eles serão implantados bastante significativa, e que essa receita, bem aplicada pelos gestores municipais, ajudará certamente a fazer o enfrentamento às necessidades de saúde, educação, ao enfrentamento à pobreza. Mas nós podemos ter, com 1 giga, que é esse projeto que eu coloco na tela para exemplificar, a geração de 40 mil postos de trabalho permanentes. Por que que eu digo permanentes? Porque serão 40 mil microlocadores de sistemas solares fotovoltaicos, respeitando toda a normatização que existe da ANEEL hoje, mas eles só conseguirão acesso a crédito nos bancos se tiver segurança jurídica para que os bancos emprestem esse recurso para que sejam implantados esses microsistemas. Nós estamos falando de 1 giga distribuído em 25 mil sistemas, pequenos sistemas, e, aliás, 40 mil pequenos sistemas, colocando uma média que a gente tem aí do IBGE de 5 pessoas por família, nós podemos estar fazendo a inserção social de 200 mil pessoas no semiárido mineiro, ocupando módicos 0,5% da matriz elétrica nacional, sem causar qualquer tipo de desequilíbrio, sem causar qualquer tipo de transferência de ônus para consumidores de baixa renda, como querem fazer a partir de premissas não verdadeiras os detentores do monopólio da geração e distribuição de energia nesse país.
A proposta que a gente faz é restrita ao semiárido mineiro, porque eu conheço muito bem a realidade da nossa região. Já estive no governo do estado como coordenador do Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste, o IDENE, fui secretário de Planejamento e Desenvolvimento Econômico de várias prefeituras aqui na região. Proponho essa política pública restrita ao nosso estado, ao semiárido mineiro, apenas pelo conhecimento da região e pelo conhecimento das nossas necessidades. Mas ela é perfeitamente aplicável nos 9 estados da federação e, usando o mesmo número, se com 0,5% da matriz elétrica nacional nós conseguimos fazer a inserção de 200 mil pessoas na nossa região, nós podemos fazer nos 9 estados, replicando esse modelo, a inserção social de aproximadamente 2 milhões e meio de pessoas, ocupando 4,5% da matriz elétrica nacional. A gente está acompanhando os projetos de lei do deputado Beto Pereira, do Mato Grosso, acompanhando o projeto de lei do deputado Lafayette Andrada, nosso conterrâneo mineiro. Nós precisamos que seja assegurado a AGD, no mínimo 15% de participação no mercado para se começar a pensar em uma taxação. Este é o apelo que eu faço àqueles que lidam na política, que têm contato com vereadores, prefeitos, deputados estaduais, federais, senadores e com os gestores do Ministério de Minas e Energia, com a diretoria da ANEEL. Entendam geração distribuída como um fator de inserção social poderosíssimo. Não façam uma análise puramente tecnicista de um sistema, sem desconsiderando, melhor dizendo, os demais aspectos sociais e ambientais que são próprios dessa matriz energética limpa. Uma política pública que nós estamos trabalhando em parceria com associações de municípios da nossa região, região mineira do Sudene, é uma política pública municipal em que os prédios públicos passem a consumir energia gerada no próprio município. O projeto que a gente está chamando de Sertão Solar, Sertão Solidário, né? Ser solar, sertão solar, é consumir energia limpa, renovável, sustentável, e sertão solidário é consumir energia gerada no seu próprio município. Assim como se faz com o PAA, que é o Programa de Aquisição Direta da Agricultura Familiar, que ao invés de importar alimento de outras regiões para abastecer a merenda escolar, os governos municipais estimulam a produção local e a aquisição local, assim como o SEBRAE faz muito bem, como a Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, estimulando governos, empresas, pessoas a comprarem no comércio local, comparem indústrias locais e regionais, fazendo a riqueza circular regionalmente. Esse é o nosso protótipo de política pública municipal que está sendo negociado, gestado aqui na nossa região. Se todos os municípios, os 165 municípios da área mineira da Sudene, passarem a consumir para abastecimento dos prédios públicos energia gerada no próprio município, fizemos uma estimativa que os municípios em conjunto consomem 5 milhões e 400 mil reais mês para abastecer os prédios públicos. Se todos passarem a consumir a energia gerada no próprio município por microgeradores, os municípios em conjunto farão uma economia aproximadamente de 13 milhões por ano. Precisarão estimular o surgimento de 3 mil pequenas usinas fotovoltaicas, média aí de 16 quilowatts pico, demandando um investimento de 160 milhões de reais na nossa região. Volto aqui com aquele mapa comparativo, né, a delimitação geográfica e a insolação, e volto com a pergunta: por quais razões os governos não acreditam nisso? Nós queremos chamar novamente, começamos a chamar a atenção dos governos no Fórum GD Sudeste em Belo Horizonte, quando tive a oportunidade de participar pela primeira vez nessa discussão, e volto a mostrar esses dois mapas, a chamar a atenção para a coincidência de aonde há mais sol, há mais pobreza; aonde há mais sol, há menos desenvolvimento; e colocar
De novo, a pergunta: por quais razões os governos não acreditam nisso? Eu gostaria de mostrar aqui uma imagem de uma conversa que tive pessoalmente com o governador Romeu Zema, em Janaúba, quando ele nos brindou com sua visita, foi lá conhecer usinas de GD, ele participou da inauguração de uma usina lá no nosso município, e eu tive a oportunidade de demonstrar isso para ele. Governador, vamos fazer da inserção social, vamos fazer da geração distribuída o maior fator de inserção social da história, das políticas públicas, dos governos, sem recurso novo. Nós não precisamos de dinheiro, precisamos de marco regulatório, precisamos de segurança jurídica e crédito facilitado, considerando que é muito mais seguro para o banco que empresta financiar energia solar do que qualquer outro tipo de atividade agrícola numa região onde a chuva é extremamente incerta e mal distribuída. Estivemos na ANEEL, mostramos para o Dr. André Peptoni, para toda a diretoria, tivemos a presença nos apoiando lá do Carlos Evangelista, da doutora Marina, de demais componentes da ABGD, e a gente não conseguiu ainda sensibilizar os governos, nos seus três níveis, para que eles abracem a causa de transformar a geração distribuída em política pública de inserção social. Nós refazemos o apelo, agradecemos muito a oportunidade de falar para milhares de pessoas, para formadores de opinião, e nesta tela deixamos muito claro o que queremos. Queremos uma política pública que transforme a vida das pessoas no semiárido. Sem consumir recursos do Tesouro, isso é importante. Nós não precisamos de dinheiro novo, precisamos tirar dinheiro do Orçamento Geral da União, dos estados e dos municípios para fazer isso. Isto é possível. Senhores governantes, entendam a energia solar fotovoltaica como a melhor e mais eficaz ferramenta para cumprirmos esta missão. Missão de tirar da pobreza, na nossa região, 1 milhão e 500 mil pessoas, de tirar 700 mil pessoas da extrema pobreza. É possível. Para isso, nós precisamos de tratamento diferenciado para a microgeração e mini geração, para GD, na área mineira da Sudene. E precisamos de crédito desburocratizado para que pequenos empreendedores possam passar a ser pequenos locadores de sistema de energia. Eu vou exemplificar aqui para encerrar com essas fotos para vocês verem aí. Eu estou com máscara, essa foto é recente. Aqui uma foto de um projeto. Essas fotos são de um projeto que consumiu milhões de recursos públicos para fazer a inserção social, um programa de combate à pobreza rural, que acaba resultando nisso: galpões fechados, fabriquetas fechadas. Iniciativas que, infelizmente, consomem muito recurso público e não dão resultado, portanto, devem ser revistas. Nós devemos fazer políticas públicas amigáveis ao nosso clima, ao nosso meio ambiente. Não existe possibilidade de continuarmos consumindo recurso público, sem que a população tenha resultado. Isso aqui é uma foto de uma início de uma obra de uma usina que está sendo construída, coincidentemente, exatamente em frente a um dos galpões dos diversos programas de combate à pobreza rural que foram implantados no norte de Minas, sem resultado efetivo. Continuamos tendo muitos pobres. Eu agradeço pela oportunidade, deixo aí os meus contatos, sou diretor da ABGD em Minas Gerais, diretor da Sertão Solar, e pronto para fazer parte desta discussão. Essa discussão que certamente nós vamos nos orgulhar, todos nós, de termos participado dela e colhermos resultados gigantescos, extremamente expressivos, de desenvolvimento regional, de inserção social, sem consumir um centavo de dinheiro público. Nós queremos apenas segurança jurídica e crédito facilitado. Nós temos competência para entrar no mercado, para oferecer serviços com qualidade, e é isso que vamos fazer. Obrigado à BGD, obrigado à FRG e obrigado a todos que dispensaram
momento aí de suas atenções, de suas agendas, para nos ouvir e somar esforços para que a gente consiga levar adiante esta missão. Muito obrigado a todos. Agradecemos ao Sr. Walter Abreu pela sua apresentação.